tchau, então. Você vai passear com a vovó? Tchau, meu amor. Ei, pss, não tira o chapéu, guria. Tchau, tchau. Esse aqui, talvez esse preto ele não vai ter, mas a gente faz. Ó. Nossa. Vou dar um tomatinho ali. E hoje vai ser brusqueta. Isso aqui é de cogumelo, não gosto. Mas é de tomatinho e manjericão da horta. E pãozinho australiano, adoro também. Agora que tá pronto, posso mostrar melhor pra vocês. Olha, o chefe arrasou. Meu Jesus. Gente, tô aqui, vou começar a fazer skincare noturno pra ir dormir. O cabelo tá... Mas é porque eu tenho treino amanhã cedo e amanhã a gente tem casamento. E eu vou lavar o cabelo no salão. E assim, como eu tenho branco, eu passo tonalizante. E quanto mais eu lavo, mais vai saindo, né? Então, assim, amanhã vai ser lavado o cabelo no salão. Então, eu falei, eu não vou lavar hoje, eu vou treinar assim mesmo. Mas o que eu queria mesmo mostrar pra vocês é a minha sobrancelha. Olha isso. Tá, vamos lá. Vou começar do começo. Eu tinha definitiva, eu fiz 3 sessões a laser pra tirar. 2 em toda a sobrancelha e uma sessão mais pontual onde eu achei que ainda tava um pouquinho laranja. Ontem eu fiz a tal da Brown Illumination, tá? Que deixa, na verdade assim, ó, ela não é que ela levanta a sobrancelha, tá? Todo mundo pensa, é pra deixar levantada. Não, é que ela deixa o pelo molinho, então você consegue moldar melhor, né? E a minha sobrancelha, ela cresce pra baixo. Eu sei que falta muito ainda, mas eu já tô amando. Então, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui, essa camadinha aqui, ó, a gente vai querer tirar ainda. Porque tá muito próximo do meu olho. A gente vai querer tirar pra dar mais uma levantadinha. Só que, bem aqui, ó, ainda tá bem falhado. Não tem pelo aqui ainda. Então, eu preciso dessa camadinha aqui pra, quando dar essa puxadinha... cobrir aquela falha, sabe? Mas, sério, gente, se vocês voltarem nos vídeos meus, vocês vão ver a diferença, tá? Do que era e do que tá agora. Tipo, tá muito mais natural. Tem um processo ainda pra ficar perfeita do jeito que eu sonho, mas assim, ó, eu já tô amando, tá? Eu já tô realmente apaixonada pelo resultado que eu já consegui. Então, eu queria mostrar pra vocês, porque vocês vêm acompanhando aí o meu processo, né, de tirar a sobrancelha, tirar a definitiva da sobrancelha. Mas, eu tô amando. E só tô conseguindo estar aqui na paz, fazendo minha skincare, porque minha mãe tá lá na sala com as crianças. Fiquei de mostrar pra vocês, mas assim, ó, quando a gente tá junto, eu e ela, a gente faz tanta coisa junto, tanta correria, que eu esqueço de pegar o celular pra gravar. Então, tô aqui com a minha filha linda, maravilhosa. Saímos agora do salão, make, cabelo. Ah, nada que uma boa make, né, Camila? Sim, estamos prontas pro casório. Pra casar. Prontas não, né? Estamos pôr a roupa e tal. Pra casar os amigos, né? E tá um dia muito legal aqui em Joaçaba.
tem nos vlogs. A Camila que me ensinou a fazer vlogs, né? Ensinei vlogs e agora me segura com esse celular aqui. Ai, que galera mais linda! Reservado. Então é reservado. Reservado. Tá tudo reservado. É tipo... Ô, Valentina, então aí não é meu lugar? A gente pode sentar aqui, onde que tá ali. Eu vou sentar aqui. Aqui é onde que é só os mais velhos. O amor, seria como meu como sido entre mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé, de maneira tal de que transportasse os montes e não tivesse amor, nada seria. Aqui pra mim, ó, galera. Quero um sorrisão bem bonito de todo mundo. Aqui pra mim, ó, mocinho. Aí, ó. Aí. Vamos falar? Aqui no meio. No meio, mocinho. Como é que é o nome dele? Theo. A primeira aqui. Mais moças. Aqui, tu não vai adivinhar. É, mocinho. Uma mochila do super-homem com o quê? Com shampoo e perfume. É que elas não viram, mas é tão bonitinha. Acho que ele tá lá fora. Faça um brinde aí. Ai, que lindo. Sim. Muito bem, de acordo com a vontade que ambos acabam de manifestar, eu vos declaro casados. Eu tô filmando eles também, tá? Um beijo bem apaixonado. Oi, princesa! Ai, olha esse laço, gente! Ai, ó, que gato esse meu marido! Eu quero muito trabalhar. Dá tchau, tchau, papai, mal. Ah, tem óculos? É. E é de bombeiro, né? Vai mais pra trás um pouquinho. O ruim é que esse skate tá virando o truck dele. Que massa, cara. Radical, hein? Meu Deus! Vem, Maia, cuidado, Maia. Pode vir, vem embora. Vai, vai, isso.
Amor, mais longe, amor. Não enxerga nada. Tá tudo velado. Vai. É muito radical mesmo. É, eu quero ir também. É bem legal. Ainda bem que tá de Não capacete. deu tempo. O Luke. Gente do céu, que festa a de ontem. Foi muito legal o casamento, muito divertido. Chegamos em casa perto das 2h30 da manhã. E aí a Sofia não queria saber mais de dormir, porque ela tinha dormido um monte na festa. Daí, meu Deus, fiquei com ela até quase 4. E aí 8 horas chegaram aqui em casa pra plantar grama. E ela acordou. Então assim, dormi 4 horas, agora já são 20 para as 8 da noite. Mas tava muito legal, a gente se divertiu muito. E o Theo vai dormir lá na casa do meu sogro, que os primos mais velhos estão aí. E ele quer dormir lá. Eu confesso que eu fico com saudade dele dormindo em casa. Mas, né, deixa que aproveite. Pra encerrar esse vídeo, eu vou mostrar pra vocês a minha lareira, que chegou hoje, eles instalaram hoje. E tá muito lindo. A gente tava aqui tentando dar uma geral, porque assim, muito pó, né? Por conta da lareira. Mas, sério, olha que linda. Gente, olha essa lareira. Que coisa mais linda. Feita de quartzo branco. E aí eu fiz esse detalhezinho assim, ó. Vindo um pouquinho pra frente. Aqui na boca também. E aqui, ela vem um pouquinho pra frente também, pra colocar aquela gradezinha pra proteger das faíscas da lenha, né? E aqui, a gente vai colocar bem aquela coisa bem americana, assim, colocar um porta-retrato. Depois eu vou pôr uns ganchinhos com ventosa pra gente pendurar as meias do Natal. E aqui, que ainda tá na placa cimentícia, eu vou colocar um papel líquido da marca Eco Decor. Então, eu já escolhi o modelo e eles vêm aplicar. O legal desse papel líquido, porque assim, ó, ele é como se fosse papel de parede, só que ele é uma massa e eles aplicam assim, como se fosse um reboco. Eles aplicam uma massa corrida, eles aplicam na parede. E aí tem várias texturas, tem textura de pedra, tem textura de papel mesmo. E aí eu escolhi esse modelo e o legal é que assim, rasgou. Eles não precisam arrancar tudo fora igual um papel de parede. Eles pegam essa massa e aplicam ali e fica novo. Não, assim, ó. Meu, eu tô muito apaixonada. Tipo, muito apaixonada. Assim, a casa tá virada, né? Porque a gente teve que tirar tudo dali pra limpar. Mas sério, gente, olha isso. Eu não vejo a hora de montar, sei lá, a árvore de Natal por aqui assim, ou até por aqui assim. Mas daí colocar os enfeitezinhos de Natal ali. Não, eu tô enlouquecida nessa parede. E semana que vem, o ceramista vai vir rejuntar esses buracos, que vai ser um trabalho bem chatinho, porque ele vai rejuntar com cimento e areia. E ele tem que ir jogando com uma colher aqui e meio que moldando aonde que vai ficar, sabe? Mas vai dar a sensação que essas pedras estão saindo de dentro da parede. Ai, vai ficar muito lindo. E aí minha mãe e o Léo estão ali fora, estão dando uma organizada, tentando tirar entulho da parte da frente da casa. Eles vieram instalar grama hoje, então ela tá toda meio irregular ainda. Eu vou ver se amanhã eu converso com o pessoal que instalou a grama pra eles virem dar uma assentada assim com aquele socador, sabe? Só que assim, eles estavam terminando e aí caiu uma chuva, eles não conseguiram, acho, dar esse acabamento. Mas acho que daí, conversando, eles vêm assim que o tempo estiver firme, porque a previsão é bem desanimadora. Eu tava olhando assim, tipo, os próximos 10 dias de chuva. Enfim, mas eu vou gravando pra vocês, porque tem mais, eu quero mostrar lá fora como é que tá. Que chegou o piso que tinha faltado, daí o ceramista já começou a colocar.
Enfim, tá tomando forma, tá ficando lindo, do jeito que a gente sempre sonhou. Ainda tem toda a iluminação da área externa pra fazer, vai ter que pintar toda a casa, mas assim, tá ficando lindo, do jeitinho que a gente planejou. E enfim, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês estejam gostando do meu vídeo. Queria pedir uma ajudinha de vocês, deixar o like, porque assim, eu vejo que tem gente que assiste, não deixa o like, isso ajuda muito ao YouTube entender que vocês estão gostando do meu conteúdo e entregar para mais pessoas. Eu tô aí em busca dos primeiros 1000 inscritos, né, pra conseguir ter um retorno aí com esse trabalho no YouTube. E compartilhem com mais pessoas se vocês estão gostando, pessoas que possam gostar do tipo de conteúdo que eu mostro aqui pra vocês. Era isso pro vídeo de hoje. Eu vou aqui dar um jeito na lavanderia, que tem bastante roupa pra organizar. E vou aproveitar que o Theo também não tá e organizar os doces do Halloween. Que daqui 2 dias, hoje é sexta, no domingo a gente vai ter Halloween aqui no bairro e vai ser bem divertido, as crianças estão muito animadas. E eu quero aproveitar e organizar esses doces, já que ele não tá em casa, né? Deixar pra fazer surpresa pra ele. Tá bom, gente? Era isso pro vídeo de hoje. Espero muito que vocês estejam gostando do meu conteúdo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E até o próximo. Um beijo. Tchau, tchau.